Não, contrariamente àquilo que a gente deve sim, não. A comida baiana é uma comida muito na base dos fritos, muito boa. Então nós dedicamos dessa parte menos saudável, que é a maior parte da comida baiana. E pronto, algumas saladas. Sim, a parte de tudo que eu uso é muito legal, mas que no total está com muito pequena. Okay. Então, o conceito aqui é comida havaiana e portuguesa, numa vertente mais saudável. Exatamente. Sim, temos um bocadinho de tudo. Temos propostas mais pesqueiras, temos proposta galheira, por exemplo. Temos coisas mais, porque num programa, se quiserem que haver almoçar, jantar, mas temos de ter oferta para todos, porque há sempre aquelas pessoas que não gostam tanto de arriscar coisas novas. Ok, agora vou-lhe pedir uma coisa. Faça um convite para as pessoas virem cá.